그렇게 투석해버리 그래 oh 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 불태워버려지게 내일은 우린 없는 건 you know oh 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 잠깐 내 맘대로 해 네가 원하는 대로 전부 네 맘대로 해 내 맘속에 불을 켜 누가 부착한 날 달콤하게 속삭여 맞춰놓네 아무렇지도록 get it demora que a gente fica tonta. Hey, Hanês, no vídeo de hoje vou estar fazendo a resenha. Olha, gente, como é lindo meu potinho. Eu tenho que mostrar a caixa. É nessa caixa linda da Magic Colors e eu vou estar testando nova tinta deles. Unicolors, deixa eu abrir aqui. Gente, uma caixa que é gigante. Olha, tomando minha cabeça a caixa. Na tonalidade rosa algodão doce. Olhem, tá focando, menina, tá focando. É a tinta do cheiro muito bom, gente. Cheiro de morango barra tutti frutti. Finalmente vou estar fazendo a resenha, né? Porque quando eu recebi, tipo, eu tinha acabado de retocar o cabelo. Então eu tive que esperar milênios pra tinta sair. E tá esse rosinha bem fraquinho, que também eu amo. Mas a minha raiz tá gigante, então temos que resolver esse problema. Então a primeira coisa que eu vou estar fazendo vai estar descolorindo a minha raiz. Pegar desde a raiz mesmo até as pontas. Tipo, pintar inteiramente com a tinta da Unicolors. E eu tô muito curiosa pra saber como é que vai ser esse resultado, porque essa tinta, eu nunca testei ela, realmente, real oficial, nunca usei ela. E eu tô muito ansiosa pra saber como é que vai ficar isso no final. Vamos para o primeiro passo, que é descolorir. Vamos dar adeus a esse pretinho e oi ao loirinho. Pra descolorir, muitos de vocês me perguntam, tem descolorir o cabelo pra pintar de colorido? Tem, a não ser que seu cabelo seja loiro muito, muito claro, né? Quanto mais claro, mais pega o pigmento da cor que você quer. Independente de ser rosa, azul, entendeu? Quanto mais claro, mais evidente vai ficar a tom que você quer. Eu super recomendo esse pozinho aqui, que é o da Fafaf. Como é um pó profissional, ele estraga menos o cabelo, não resseca tanto quanto outros, inclusive, que eu já testei e quase morri. Ainda bem que foi antes de eu pintar o cabelo todo, né? Água oxigenada de 30, gente, pelo amor de Deus, não vou pagar 40 não, porque senão o cabelo quebra. Eu vou estar usando uma aqui de uma marca, tipo, também nunca usei essa marca aqui, vou estar testando hoje. Se você preferir, você pode estar comprando a água oxigenada da Alphapath também, mas eu acabo comprando qualquer uma mesmo. E o Léo está latindo agora que eu estou gravando o vídeo, thanks! E eu uso um potinho e uma espátula pra estar mexendo a solução pra descolorir o meu cabelo. E depois é só esperar, eu espero 20 minutinhos, 30 minutinhos e você já pode lavar o cabelo normalmente com shampoo e condicionador. E depois vamos ao passo tão esperado, que é a coloração. Tá colorindo com esse rosa algodão doce, gente. Eu já falei que eu estou ansiosa pra usar ele, acho que eu já falei, né? Acho que eu repeti umas 54 vezes aqui, mas tá bom. Eu tô muito ansiosa pra usar essa cor. E vamos que vamos. É nóis. Agora eu só volto com o cabelo descolorido. Segue o passo a passo pra pintar esse cabelo. Vambora. Pera. Se você é novo aqui no canal, não deixe de se inscrever. É só clicar aqui no botãozinho aqui embaixo. Se inscreva e não deixe de ativar o sininho de notificação. O YouTube não está mandando pra todo mundo os vídeos. Então, se pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, não deixe de ativar o sininho de notificação. E outra coisinha, já chega deixando aquele like, que você vai estar me ajudando muito. E deixa aqui embaixo seu comentário sobre o vídeo, ou se você tem alguma sugestão de outro vídeo dos temas que eu trago aqui pro canal. E é isso aí, eu acho que eu falei tudo. Não falei tudo. Tem minhas redes sociais também. Vou estar deixando aqui na tela as minhas redes sociais. Meu Instagram, se você não me segue ainda, corre lá pra me seguir. Vicky Furlan. Aqui na tela. E lá você pode ficar sabendo de tudo que vai vir pro canal e o que eu estou fazendo em tempo
real. E é isso. Opa, foi uma, um mosquito passou aqui. Aí eu não consigo. Tem que ir. É isso aí, então. Simbora pro vídeo. Oi, pessoal. Olha só como é que está o resultado. Gente, olha só como é que ficou. Ficou bem descolorido, tá um pouco amarelado, mas isso não atrapalha tanto na minha cor. Dependendo se eu fosse deixar um tom mais claro, ou se eu fosse meio um... É, se bem que eu fosse passar aquela cor ice, ficaria uma gracinha. Ficaria tipo branco. Agora eu vou estar aqui desembolando meu cabelo, né? Olha, eu descolori todo. Metade do meu delineador foi embora. Mas vocês não reparam isso não. Pedi ajuda da mamãe pra ela estar descolorindo as costas aqui pra mim. Oh, descoloriu direitinho dessa vez. Ainda bem que a pior parte, gente, descolorir. Aí você vai e descolore errado, fica manchado. Ou descolore tudo certo, dá vontade de ter um troço. Sério, ainda bem que foi certinho. Graças a Deus, graças a Deus. Pode ver pelo tanto de que eu descolori. Um cabelo na minha boca. Sai. Olha só quem está loira. Gente, é assim que fica, ó. Fica bem clarinho, olha. Cheguei chegando, bagunçando a zona toda. Eu quero mais aqui. Você pode pintar o cabelo com ele úmido, né, gente? Isso só vale para as tintas pigmentadas, por favor. E vou estar colocando um pouquinho dessa tinta dentro do potinho. Eu não joguei lá não, ela saiu voando na minha mão. Olha só. Essa cor me ajuda. Meu, que cheiro gostoso! Eu tô chocada com o cheiro! Porque, mano, é muito bom. Parece babalu de morango. Olha a cor que fica! Mano, é a cor do meu cabelo! Exatamente! Chocada! Olha a diferença, gente. Olha a diferença. Olha a diferença. Exatamente a cor do meu cabelo. Chocada. É o seguinte, vou ter que esperar 20 minutos, como eu estava dizendo antes, pra poder lavar e vamos lavar, ver qual é a cor que vai ficar. Acho que vai ficar um pouquinho mais claro, mas pelo menos vai ficar aquele amarelo barra branco que tava no meu cabelo. Vai ficar um rosinha muito bonitinho. E vamos ver. Eu, agora depois eu vou... ver qual vai ser a durabilidade, né? E uma coisa bem legal que, quando eu tava pintando, não saiu a cor rosa na minha mão. Eu não usei luvas. Vocês lembram? Na outra parte do vídeo, eu não usei luvas. Eu só usei a tinta mesmo com pincel e eu fui esfregando com a mão. E, olhem, não saiu a tinta da minha mão. Isso é um ponto positivo, isso. Eu odeio quando você vai pintar o cabelo e fica com a mão toda suja. Tem como você vai pintar com a Lilina, mano, a Lilina, não sai por nada. E agora, depois de 20 minutos, eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou o resultado disso daqui. Então, honey, acabei de lavar o cabelo.
E por incrível que pareça, não saiu a cor da tinta na água. Isso também foi incrível, porque eu, tipo, gente, a tinta não tá saindo do meu cabelo? Não, ele acabou, tipo, até quando você lava o cabelo com o condicionador e sai, tipo, parece que é condicionador. Tipo isso, a tinta que tava no meu cabelo não saiu, tipo, a água não ficou rosa, entendeu? E aconteceu a mesma coisa das mãos, elas não ficaram manchadas. Isso é outro ponto positivo dessa tinta. Eu gostei muito disso, porque não fica tudo manchado. O próximo passo e último. Eu vou estar secando meu cabelo e voltando finalizado, prontinho, pra mostrar pra vocês como é que vai ficar com ele secado. Então, até o próximo take. Bom, esse foi o resultado, gente. Olha só, ficou exatamente do tom que promete a tinta. Esse potinho pequenininho, eu utilizei inteiro, ó. Tá vazio, não tem nada mais. A cor tá muito linda, tá realmente, tá parecendo um algodão doce. Realmente com... A cor promete deixar o cabelo. Eu amei. Esse é o resultado dele seco, escovado. Ele fica dessa forma. Rosa! Eu gostei do cheiro. Gostei que não mancha a mão. A cor não sai na água. Gostei que realmente deixou a cor que promete na embalagem. Lógico que sou! Mas um ponto que eles poderiam melhorar é na parte do rendimento. O vidrinho poderia ser um pouco maior, porque tem gente que tem um cabelo do meu tamanho, sabe? E um vidrinho desse aqui não ajuda. Esse é o ponto pra melhorar. O vidrinho um pouquinho maior e que rende mais. Mas tirando isso, a tinta é perfeita. Olha, gente, como demais, eu fiquei... Então é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje. E se você gostou, não sai do vídeo antes de dar aquele like. Se você ainda não se inscreveu durante essa maratona, não deixa de se inscrever, é só clicar aqui embaixo. E não deixa de ativar o sininho de notificação. E se você ainda não me segue no Instagram, meu Instagram tá aqui na tela. Algum canto na tela? Aqui. Vicky Furlan. Você pode me acompanhar melhor por lá. Lá eu posto fotos, vídeos, tutoriais, etc, etc. E tudo que vai cair aqui no canal eu posto lá antes. E eu vou ficando por aqui. Gente, é tipo, meu Deus, é meu cabelo. Olha, cascata. Tão doce. Amei. Até o próximo vídeo. Fui. Can I move on? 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 Can I move on?